Senhoras e senhores, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos para esta sessão especial híbrida em homenagem à Escola do Futuro do Estado de Goiás em Artes Basileu França, proposta pelo vereador Joãozinho Guimarães. Para presidir a mesa desta sessão especial, convidamos o vereador Joãozinho Guimarães. Para compor a mesa, convidamos o secretário de Estado de Desenvolvimento e Inovação, senhor Márcio César Pereira. A diretora da Escola do Futuro em Artes, Basileu França, professora Lloyd Batista Magalhães Sila. O vice-diretor da Escola do Futuro em Artes, Basileu França, professor Juliano de Castro Silvestre. Egresso do curso superior em produção cênica, senhor Paulo José Américo Rolim, neste ato representando todos os alunos e ex-alunos da Escola do Futuro em Artes, Basileu França. Anunciamos a palavra do presidente da mesa para a declaração de abertura dessa solenidade. Sob a proteção de Deus, declaramos aberta essa sessão especial hídrica em homenagem à Escola do Futuro do Estado de Goiás em Artes, Basileu França. Teremos agora a execução do hino nacional. Amor eterno seja símbolo, o lava.
Nós convidamos o vereador Joãozinho Guimarães, autor da proposta de realização dessa solenidade, para fazer o seu pronunciamento. Boa noite a todos. Quero agradecer a presença do nosso secretário de Estado, Desenvolvimento e Inovação, Márcio César Pereira. Muito obrigado pela presença aqui, vim prestigiar esta sessão especial. A diretora da Escola do Futuro em Artes, Basileu França, professora Loide Batista Magalhães Sila. Muito obrigado pela presença da senhora, muito nos honra nessa noite. O nosso vice-diretor da Escola do Futuro em Artes, Basileu França, professor Julián de Castro Silvestre, meu amigo particular, conheço de longas datas, meu parceiro, um amigo e dentro da minha casa. Muito obrigado, Juliano, pela sua presença, pelo trabalho que você fez aí para essa sessão acontecesse. Quero também agradecer também a presença de todos vocês que vieram prestigiar e participar dessa sessão. Parabéns. Hoje, estamos aqui para homenagear a Escola do Futuro em Artes, Basileu França. E nada mais justo que estar aqui presentes professores, ex-professores, alunos, ex-alunos e, enfim, todos os profissionais envolvidos nessa instituição, que hoje é feito para vocês e para vocês. Me sinto muito lisonjeado em ter proposto esta sessão em homenagem a uma escola que tem tanto prestígio nacional e internacional. A nossa intenção nessa noite é reconhecer todo o trabalho desenvolvido por vocês, que dedicam a vida para levar a arte, a cultura para a nossa cidade. Uma instituição que incentiva crianças, jovens e adolescentes, seja na dança, na música, no teatro ou na atividade circense, entre outros. São mais de 3 mil alunos atendidos de forma gratuita, com capacitação e formação de excelência, formando profissionais de destaque e trazendo grandes premiações para a nossa cidade. Temos muito que valorizar o Basileu França, que realiza este trabalho tão sério, tão fundamental para a inserção da cultura na vida dos goianienses. E que honra poder contar com essa valiosa instituição em nossa capital. Valorizar a cultura é valorizar o ser humano. Uma nação sem cultura é uma nação vazia de sentimentos. Uma nação sem cultura é uma nação sem história. Finalizo minhas palavras parabenizando a todos os professores, profissionais, artistas e alunos desta instituição. Em nome de todo o povo goianiense, quero expressar nossa gratidão pelo brilhante serviço prestado pela Escola do Futuro em Artes, Basileu França. Como disse o pensador chinês, Confúcio, a cultura está acima da diferença da condição social. Parabéns, seu Basileu França, por fazer esta frase seu lema. Um forte abraço a todos, que Deus abençoe cada um. Muito obrigado. Ouviremos neste momento o senhor José Américo Rolim, representando todos os alunos e ex-alunos da Escola do Futuro em Artes, Basileu França. Os cumprimentos ao presidente, ao senhor vereador Joãozinho Guimarães. Muito obrigado pela oportunidade por propiciar a realização dessa sessão. Ao senhor secretário de Estado, à professora Lloyde, ao professor Juliano Silvestre, os nossos cumprimentos e a todos aqui que estão presentes nessa sessão tão especial em homenagem ao Basileu França. Honrado e feliz. Duas palavras que resumem muito bem como me sinto nesse momento tão valioso e importante. Pois além de ter o privilégio de compor a mesa, eu sou convidado e tenho a responsabilidade
de falar da tribuna deste parlamento em nome dos alunos e egressos da Escola do Futuro do Estado de Goiás em Artes, Basileu França, ou carinhosamente, como chamamos, de Basileu. Vou aos recônditos do coração, ao recordar quando em uma tarde de uma sexta-feira, encontrei na coluna Café da Manhã, do jornalista Ulisses Aeste, que é publicada no Jornal Diário da Manhã, a informação que as inscrições ao concurso vestibular se encerrariam aquele dia, ao concurso vestibular para o curso de Tecnologia em Produção Cênica. Após uma rápida busca de informações, onde procurei compreender qual a essência de um curso superior em produção cênica, eu não tive dúvidas e decidi por me inscrever. Naquele momento, particularmente, eu havia decidido que voltaria a estudar e a possibilidade de um curso superior voltado para as artes era tudo o que eu almejava e planejava. Após o concurso vestibular, a alegria da aprovação, a matrícula e a chegada àquele mundo fantástico chamado Basileu França. Um mundo maravilhoso, onde a multiplicidade de artes brota em cada canto, em uma enxurrada de cultura e talentos. Começamos o curso. Para mim, depois de tantos anos, voltar aos bancos escolares em uma escola de artes foi um grande estímulo de vida, uma grande vitória. Aos poucos, eu fui compreendendo o que era aquela gigantesca instituição que acolhia diariamente milhares de alunos nas mais diversas modalidades e formas de artes. A cada final de tarde, início de noite, quando me aproximava da imponente sede, ainda de longe podia ver o teatro que se destacava na paisagem urbana. Era sempre um momento mágico. Começava a ouvir, a perceber, se confundindo com o burburinho dos alunos, os diversos sons que emanavam daquele local. Um local acolhedor, com respeito às diferenças e pensamentos. E nas aulas, o preparo para os futuros profissionais da produção cênica de Goiás, conteúdos filosóficos, fundamentos técnicos, ética, empreendedorismo, comunicação. Encontros cujo conteúdo era ministrado por professores que se destacavam em suas áreas, nos palcos, nas telas, no artesanato, no circo ou nos bastidores, que hoje chamamos de backstage. Naturalmente, surgiram as dificuldades, como tudo na vida. Tivemos perdas. O simpático e prestativo Saraiva nos deixou, mas aos poucos fomos percorrendo o caminho e superando obstáculos. Ainda como aluno, no meio do curso, me tornei produtor de fato, em um dos muitos segmentos que um produtor cênico pode atuar, o de gestor de carreiras artísticas e produtor de artistas da música. Agradeço a oportunidade que eu tive com o cantor e compositor Fernando Perillo, que foi o primeiro artista que eu fui produtor dele. E para que eu exercesse essa função, foi fundamental o conhecimento adquirido nos encontros de aprendizado no curso de produção cênica do Basileu França. Ao final, a conclusão, a formatura, a emoção da colação de grau. A primeira turma do curso superior de tecnologia em produção cênica saía daquelas, dali, investida de pleno conhecimento da área, como profissionais preparados para quaisquer desafios que se apresentassem. Mas, senhor presidente, professor Lloyd, senhor secretário, professor Juliano, amigos que estão na plateia e no plenário, uma reflexão. Como está o reconhecimento aos profissionais da produção cênica em Goiânia, em Goiás e no Brasil? Penso que nós, produtores cênicos já formados e os que irão se formar, deve se mobilizar e se unir para buscar obter um maior reconhecimento do mercado
e da sociedade, que pela capacidade e competência alcance o lugar onde devem estar. Afinal, eu posso falar com propriedade. Somos profissionais do mais alto gabarito, com formação específica e digo ainda mais, única. Somos profissionais capazes de servir e executar funções de produção com competência e muita responsabilidade. E vejam, o mercado de trabalho precisa de profissionais como nós, precisa dos nossos conhecimentos, de nossa formação e experiência. Eu, Paulo Rolim, sou egresso da primeira turma de produção cênica. Concluí, ao lado de colegas do curso, uma caminhada. Tivemos uma jornada que foi longa. E um dia, assim como eles, ao final tivemos que deixar as salas de aula do Basileu e voltando eventualmente, à medida que a vida permite, para rever amigos ou mesmo assistir, acompanhar espetáculos que cotidianamente acontecem naquela casa. Eu posso afirmar que, se deixei o Basileu como aluno, uma coisa é fato. O Basileu é um local acolhedor, dirigido por profissionais competentes e capazes, e que nunca saiu, nem jamais sairá de mim, assim como tenho certeza que nunca sairá do coração de todos aqueles que passam por lá. Professores, amigos, que se tornaram amigos de uma competência ímpar, foram e são muito importantes na vida de todos nós. Como se diz popularmente, bebeu água daquela fonte de cultura e artes, não sai mais dali, tampouco do coração. Muito obrigado a todos. Convidamos a diretora da Escola do Futuro em Artes, Basileu França, professora Loide Batista Magalhães, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos os presentes. Nós, primeiramente, gostaria de agradecer ao excelentíssimo vereador Joãozinho Guimarães, o autor dessa proposição em homenagem especial ao Basileu França. Agradeço a presença do excelentíssimo senhor Márcio César, secretário de Desenvolvimento e Inovação do Estado de Goiás. No nome do Juliano, vice-diretor do Basileu França, eu agradeço a presença de todos os coordenadores, professores e administrativos. E, no nome do Paulo Rolim, eu agradeço a todos os alunos, ex-alunos e toda a comunidade Basileu França. Basileu França é uma escola que tem uma caminhada longa. Ela nasceu em 1967 e ela nasceu de um sonho. Ela nasceu do sonho de democratizar o acesso à arte a toda a população. Ela nasceu pequena, nasceu como Escola de Artes Veiga Vale. Uma escolinha, de escolinha, não em termo pejorativo, mas nasceu como uma escola pequena, com poucos alunos e com poucas áreas. Ao passar do tempo e com o trabalho das pessoas que vieram antes de nós, ela foi se transformando, ela foi se modificando, se transformou em um centro de educação profissionalizante, depois em um instituto e agora na Escola do Futuro do Estado de Goiás, em Artes Basileu França. Basileu França é fruto de muito trabalho, é fruto de muitos sonhos. Todas as pessoas que passaram pelo Basileu França, que construíram esse processo, hoje são merecedoras dessa homenagem. Ela não é um resultado só da equipe atual, mas ela é um resultado de uma construção ao longo dos tempos. Eu tenho muito orgulho de estar na direção do Basileu França, porque essa escola me ensinou a crescer como pessoa. Eu comecei no Basileu França como professora em 2001. E passei por todas as etapas. Fui professora, fui coordenadora e hoje estou diretora. Mas uma coisa que eu nunca vou deixar de ser, é uma eterna apaixonada por essa escola. Eu acredito na educação que muda a vida das pessoas, acredito na cultura. E o Basileu França, ele veio para poder transformar a vida dos trabalhadores da cultura. Nós queremos que os trabalhadores da cultura saiam da informalidade
e sejam profissionais gabaritados. Que essa profissão seja respeitada, assim como qualquer profissão. E isso... isso só é possível se nós tivermos a comunidade, os professores e os governos. Sem isso, não acontece. O governo do estado do Goiás, ele anda hoje na contramão do que acontece no nosso país. Enquanto o Ministério da Cultura foi fechado e transformado numa secretaria, que, onde acontece a desvalorização da cultura, o nosso estado está valorizando a cultura, está investindo na educação profissional dos nossos artistas. Ele não tem medido esforços para que isso aconteça. Nós hoje temos uma escola da qual nós orgulhamos. E até o fim do ano, né, secretário, vamos ter uma escola digna de formação dos nossos profissionais em cultura. Vamos ter uma escola com um ambiente todo reformado e ampliado, e que vai dar condição de trabalho e que vai favorecer um espaço para os nossos alunos. Isso é um orgulho muito grande de saber que o nosso governo apoia a cultura e pensa nessa classe profissional. Eu gostaria de dizer a vocês, todos, que contribuíram para o Basileu França, que contribuíram nesse crescimento, que vocês fazem parte da vida de muitos alunos. Vocês são responsáveis pela mudança de vida de muitos alunos. Basileu França é para além dos prêmios, ele é muito mais do que os prêmios, ele é muito mais do que os espetáculos. Basileu França, ele existe para poder modificar a vida das pessoas. São os nossos alunos que nos fazem querer melhorar todos os dias. Nossa gratidão a todos vocês que têm trabalhado dia e noite. Nossa gratidão à Secretaria de Desenvolvimento e Inovação, a todas as pessoas que têm trabalhado, que têm dado a mão para o Basileu França. Nossa gratidão à Prefeitura de Goiânia, ao município, pelo esse reconhecimento. E, principalmente, nossa gratidão à comunidade escolar de Basileu França. Fica aqui meus sinceros agradecimentos a todos vocês. Muito obrigada e boa noite. Teremos agora uma apresentação musical com o Sexteto de Metais e Percussão da Banda Sinfônica Jovem de Goiás, sob a regência do maestro André Luiz. Thank you.
Thank you.
Queremos agradecer a Banda Sinfônica Jovem de Goiás, sob a regência do maestro André Luiz. Muito obrigado por vocês abrilhantar esse evento dessa noite aqui nessa casa. Parabéns pelas músicas que vocês tocaram. Muito obrigado. Quero convidar nesse instante o secretário de Estado, Desenvolvimento e Inovação, senhor Márcio César, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Primeiramente, quero agradecer aqui à banda, que colocou quase todo mundo para dançar aqui quando tocou que nem Giló. Pessoal aqui, eu falei até para o Joãozinho, falei assim, Joãozinho, o pessoal aqui pode deixar, libera o pessoal para dançar aqui, que o pessoal está chacoalhando na cadeira ali. Gente, boa noite. Primeiramente, muito obrigado por essa sessão, para agradecer que você que proporcionou, né, a essa escola mais um momento para a gente honrá-los pelo trabalho que vem fazendo durante todo esse tempo da existência da Escola Basileu França, né? E em seu nome, Joãozinho, agradecer a todos aqui presentes. O Basileu, ele é uma coisa muito interessante da gente olhar, né? Eu que estou recente aqui, até pouco conversando com o maestro, meu terceiro ano aqui na cidade de Goiânia. E nesse tempo todo, desde quando pisei aqui, cada dia mais envolvido com essa escola, envolvido com a arte, envolvido com o que vocês estão fazendo, né? E quando vou conhecendo a história, saber que começou numa escolinha, né, dentro da Secretaria da Cultura, né, criando todo o que a Secretaria da Cultura pode proporcionar, que é trabalhar em cima de arte, trabalhar em cima do desenvolvimento artístico. Aí vê que ela se transforma quando ela vai para a Secretaria da Educação e começa a criar mais metodologia, pedagogia, ter uma transformação na escola, né? E a escola vai criando corpo, tornando uma escola diferente. Aí ela entra na sede, né, que é uma Secretaria de Desenvolvimento, e ela ganha a parte profissionalizante, né, onde fica mais próxima do mercado, e que é uma coisa muito bacana que acontece dentro do Basileu França, porque o Basileu França não forma só artista, ele forma artistas preparados para o mercado de trabalho. É diferente, isso dá caminhos, né, dá uma maneira de criar outros, de multiplicar, né, a arte e gerar receita para quem está fazendo a arte, né. E agora ela está na Secretaria de Desenvolvimento e Inovação. Olha que diferente, né? Aí a Secretaria de Desenvolvimento e Inovação, ela tem um pensamento do desenvolvimento dentro de um campo de inovação. O que vai vir por aí, o que está por vir. Então, assim, nosso pensamento em relação à arte, ele transborda a questão artística para vir como um relacionamento entre a arte, a cultura e o desenvolvimento do Estado. Então, muita coisa vai acontecer e está acontecendo, ainda mais com as parcerias que nós estamos fazendo e o caminho cada vez mais é criar dentro dessa escola oportunidades diferentes que vão trilhar aí uma mescla, né? A prova disso é esse trabalho que está sendo feito na reforma do Basileu. Nós estamos aí numa luta, eu vou falar para vocês que não é simples essa luta, né? Porque o primeiro desafio é a gente conseguir um lugar para abrigar todo mundo enquanto vamos trabalhar numa construção de 10 mil metros quadrados de obra nova, né? Então isso é muita coisa, e aí abrigar para não perder a aula de ninguém, para todo mundo continuar tendo esse movimento, isso aqui em Goiânia não tem espaço hoje suficiente, adequado para colocar os alunos. Então estamos na luta, e a professora Lloyd, que está à frente disso aí já há um tempo, o Teodoro, também a Michele, são todas as pessoas que estão trabalhando duro para que isso seja possível. Quando estiver em obra e quando estiver pronto, o que vai acontecer ali dentro? A escola ela vai se transformar num espaço mais aberto, né? Então todo mundo que está aqui, que frequenta a escola, né, quando anda entre os corredores,
tem lá um aluno ensaiando, né, está ouvindo aquele ambiente gostoso, né, às vezes de alguém que parou no cantinho ali para tocar o violino, para fazer aquele ensaio antes. Isso vai ficar muito mais bacana quando ele estiver aberto e a população puder frequentar. Então, a espera é que haja um jardim ali, um lugar que as pessoas se movimentem, né? Que o teatro que hoje foi reformado, né, ele possa receber outros espetáculos, para que aquilo seja cada vez mais integrado. Num lugar muito especial, que é o bairro ali, universitário. Por que eu falo especial? Porque ali do lado tem duas universidades, né? E se tudo der certo, vai ter uma terceira ali, né, para compor esse bairro. Tem uma praça ali que tem um pensamento de uma melhoria ainda naquela região, para criar uma parte da ciência envolvida com isso. Atrás, onde é o prédio da cidadania, está montando um hub de inovação. Esse hub de inovação, ele é um espaço onde uma outra parte da escola do futuro, que é uma ligada mais à tecnologia, vai ali trocar informações, desenvolver cultura, vai desenvolver palestras, coisas ligadas ao desenvolvimento, né, que acontece dentro dessa parte de startup, né, essa parte de novos mercados. Né. Veja, aí, imagina a escola aqui do lado uma parte ligada à inovação, integrando com a sociedade. Um bom café ali na escola, né, de artes, um bom café ali no hub para integrar, para as pessoas ir lá tomar um cafezinho, de repente assistir uma palestra, o aluno que sai da faculdade vai até ali. Então é uma proposta de mudança naquele bairro, uma proposta de integração. Isso é uma transformação da cidade, né? E o Basileu, ele é a âncora desse processo. Então o governo do Ronaldo Caiado, ele apoia e pensa na arte fundida dentro da cultura, dentro da vida das pessoas aqui dentro. Então, Lloyd, lembrando aquele dia que eu cheguei lá na sala do Adriano, e estava lá não sei quantas pessoas, né? Já devia ter mais ou menos umas 10 pessoas do Basileu lutando para receber, né, o repasse que já há 3 meses não havia sido feito. E depois daquele tempo, a gente brigando, cada indo até o Ministério Público, fazendo acordos, né, para que esse repasse não desviasse, se não fosse para os professores, né. E dali em diante, a luta que começou, né, até culminar agora num espetáculo maravilhoso que foi na inauguração, né, do nosso teatro. E agora, se tudo der certo, ainda esse ano, né, e vou te falar que não é fácil, é uma obra de 10 mil metros quadrados, né, entre trocar os prédios, a gente tem essa reforma pronta. Então, gente, isso tudo é pouco, né, para o que essa escola entrega para as pessoas. E eu digo assim, cada pessoa que eu encontro numa roda de samba, às vezes num show de rock, num boteco que eu fui, num restaurante, que eu tenho a oportunidade de perguntar, você conhece o Basileu França? Eu nunca ouvi alguém dizer para mim que não só conhece, como passou por lá. Então, assim, eu não conheci músico até hoje que eu tive contato que não passou pelo Basileu. Veja a magnitude da escola, o que é a importância dela. Então, o trabalho que vocês fazem, né, muda a cidade, muda o estado e é extremamente importante. Eu teria aqui mais um monte de coisa para falar sobre a rede orquestra e mais um monte de coisa que passa pela minha cabeça aqui nesse improviso, mas eu não quero alongar demais e vou terminar com mais uma vez um agradecimento por essa oportunidade da gente poder saudar vocês nesse dia de hoje, que é pouco e ainda teremos muito mais. Obrigado, pessoal, por esse trabalho que vocês fazem no Basileu. Boa noite, viu? Nesse instante, a Câmara Municipal de Goiânia, através do vereador Joãozinho Guimarães, prestará homenagem aos trabalhadores da Escola do Futuro, através da outorga do Diploma de Honra ao Mérito, que contém os seguintes dizeres. Diploma de Honra ao Mérito, Câmara Municipal de Goiânia. A Câmara Municipal de Goiânia, através do vereador Joãozinho Guimarães
e expressando o pensamento do povo goianiense, confere o diploma de honra ao mérito por ocasião da sessão especial em homenagem à Escola do Futuro do Estado de Goiás em Artes Basileu França, em reconhecimento aos diversos gêneros artísticos trabalhados na escola, bem como as várias premiações alcançadas em nível nacional e internacional, gerando assim melhoria de perspectiva de vida para inúmeros alunos em nossa sociedade. Goiânia, 1º de abril de 2022, assinam Romário Policarpo, presidente, Joãozinho Guimarães, vereador. E para receber a sua justa homenagem, nós convidamos Juliano de Castro Silvestre. Lloyd Batista Magalhães Silva. Adriana Magri de Brito. Alain Lourenço da Silva. Benhur de Oliveira Melo. Caroline Segurado Ribeiro. Elcivan Luciano de Lima. Eliana Severino dos Santos. Eliel Moreira Ferreira e Silva. Eliseu Ferreira da Silva. Fernanda de Castro Porto. Flávia Cristina Honorato dos Santos. Flávio Vinícius Francisco Caval. Francis Marques Otto de Camargo Santana. Gisele Jacinto Lopes. Gustavo Luiz Aprígio dos Santos. Gustavo Soares da Alexandria, também representando Olga Dolganova. Elaine Paula e Souza. Hermínio Alves Fernandes Júnior. Irlane Lopes Marques, também representando Simone Malta Segurado. Iolene Mesquita Lobato. Jaqueline Jimenez. Jesus
Pedro Frias Paiva. José Humberto de Freitas Oliveira. José Teodoro Coelho. Leone Dias da Silva. Ludmila Alves Danas Gonçalves. Maria Regina Garcia Costa. Michele Ferreira Simões. Rafael Divino Ribeiro da Silva. Raine Grace da Cunha Santos Dias. Raquel Ribeiro de Assis Mota. Rosângela da Silva Conceição. Sara Lima da Silveira Costa. Celestino de Oliveira Campos. Simone Moreira Alves. Terezinha Ribeiro da Silva. Yuse Rasmussen Araújo de Faria. Com a palavra, o vereador Joãozinho Guimarães para suas considerações finais. Bom, gente, uma noite de festa, né? De muita alegria. Para mim, é um motivo de muita honra poder ter feito essa sessão especial para homenagear vocês. Quero agradecer nesse momento o nosso secretário de Estado, Desenvolvimento e Inovação, senhor Márcio César Pereira. Muito obrigado, secretário, pela sua presença aqui na sessão. Nesse ato também representando o nosso governador do estado, Dr. Ronaldo Caiado. A diretora da Escola do Futuro e Artes, Basileu França, a professora Loide Batista Magalhães Sila. Muito obrigado, professora, por a senhora ter vindo participar com a gente aqui, para nós. É motivo de muita honra e muita alegria, viu? O vice-diretor da Escola do Futuro e Artes, Basileu França, professor Juliano de Castro Silvestre, meu amigo particular. Muito obrigado, hein, Juliano? Está aqui para você ter ajudado a articular para fazer essa homenagem tão merecida para todos vocês. Agradecer também o egresso do curso superior em produção ciência, o senhor Paulo José Américo Rolim, neste ato representando todos os alunos e ex-alunos da Escola do Futuro e Artes Brasileiro França. Muito obrigado, viu, Paulo, pela sua presença aqui, pelo seu discurso também aqui, foi muito bonito. Quero agradecer também um agradecimento muito especial à minha esposa, Magna, que está aqui na frente, por sempre estar ao meu lado, participando dos nossos eventos, me ajudando, me orientando. Muito obrigado, meu bem, por sempre estar junto comigo aí. Deus te abençoe sempre. Nós possamos viver juntos até o último dia que Deus nos permitir. Deus quiser. Agradecer meu filho Cássio também,
está aqui também presente, Cássio. Obrigado pela presença. Sempre também está ao meu lado, me ajudando, me orientando e me puxando minha orelha também, que não é preciso. Muito obrigado, viu, Cássio, por estar sempre do meu lado aqui me ajudando. Agradecer a minha nora. Cadê a minha nora? A Joyce. A Joyce saiu. Agradecer a minha nora, a Joyce, também, que sempre tem estado ao nosso lado. Meus dois netinhos muito queridos, o Pedro Augusto e o João Vicente, que eu amo muito, são as paixões da minha vida. Muito obrigado por isso também, sempre estar aqui presente nessas sessões. Agradecer também meu neto de consideração, o Alan, né? O Alan está aqui também, né, Alan? Muito obrigado pela sua presença, viu? Agradecer a todos do cerimonial da Câmara Municipal, da pessoa do Nickerson, que também é morador do nosso bairro, do Parque Ateneu. Agradeço muito, viu, Nickerson, pelo seu trabalho aqui com toda a equipe aqui do cerimonial da Câmara Municipal de Goiânia. Agradecer a toda a minha equipe, todos que se empenharam, que estiveram juntos. Agradecer aqui na pessoa da Lorena. Lorena, gostaria que você viesse aqui à frente. Lorena, faz favor aqui. Lorena, que está cuidando desse nosso trabalho aqui, das nossas sessões especiais, trabalhou junto com o Juliano aí para fazer isso acontecer. Muito obrigado a toda a equipe nossa, em nome da Lorena. A Lorena também, secretário, foi aluna também do Basileu França. Só que a Lorena agora ficou boba. Você não sabe o que ela quer fazer agora. Vocês acreditam que ela decidiu que quer casar? Pois é. Pois é. Que bom, então. Mais uma vez, agradecer a Banda Sinfônica de Goiás também, da regência do maestro André Luiz. Agradecer a todos pelo brilhante trabalho que vocês fizeram aí. Eu gostaria que nós saudássemos eles, era de pé, porque eles merecem, não merecem, gente? Eu gostaria de pedir a todos que quiserem me acompanhar nas redes sociais, Joãozinho Guimarães Oficial. Todos estão convidados a participar e conhecer o nosso trabalho do dia a dia aqui na Câmara Municipal de Goiânia. Eu quero também pedir a todos, a hora que encerrar, se possível, aqueles que foram homenageados, a gente ficasse aqui na frente, para a gente fazer uma foto oficial com todos, cada um com seus diplomas, tá bom? Então, gente, agradecer a todos vocês, familiares, amigos, alunos, ex-alunos, professores, profissionais de educação em geral, que vieram participar dessa sessão especial, que foi aprovada por unanimidade por todos os vereadores da casa. Muito obrigado de coração pela presença de cada um de vocês. E agora, nós agradecemos a todos pela participação e declaramos encerrada esta sessão especial. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos.